Aqui é o Christian, canal DJ. Tô aqui com o pessoal da DJ Site TV para falar um pouco do canal DJ. O canal DJ é um projeto que surgiu numa brincadeira. Um projeto começou lá atrás, 1994, com a Rádio Frequência FM. Depois, com o final da rádio, nós entramos no ar aí, transmitindo os DJs ao vivo. E a coisa fluiu, o projeto começou a crescer. Hoje o pessoal já está conhecendo o canal DJ. Pelo canal DJ.com.br, são 11 DJs, mais um convidado todo final de semana. É um canal, cara, vamos resumir assim, que toca todas as vertentes da música eletrônica. Eu toco às 8 horas no canal DJ, toda noite, todo sábado, aliás. E espero que vocês gostem das festas que estarão por vir e dessa que começou hoje. Isso aí, falou. Aí galera, sou o Roberto Luquezzi, sou DJ residente aqui do Mava Bar. Certo, hoje a gente tá nessa super festa aqui, que é o canal DJ, e espero que vocês curtam aí, beleza? Valeu! Ô galera, eu sou o Juninho JJ, e somos aqui diretamente, aqui no Mavá, pelo primeiro projeto aqui do canal DJ. Muito prazer, DJ André Max, mais conhecido como DJ André Max, nesse super evento aqui, sendo realizado aqui no Mavá, com certeza. E hoje eles estão aqui, realmente presente, para fazer essa grande festa ao vivo aqui no Mavá. Seja muito bem-vindo e fica à vontade aí no canal DJ, tá? Valeu! E aí, rapaziada, eu sou o Cuquinha White Trash, tô no canal DJ todos os sábados, da 1 às 2, com o programa Old School, tocando Black Music em todas as suas vertentes. Aí galera do canal DJ, eu sou o Rod, estou aqui diretamente do Mavá. Uma iniciativa bem legal aqui, estamos fazendo a transmissão ao vivo. É isso aí galera, eu sou o DJ Maurício S, faço parte do canal DJ, hoje eu estou aqui numa super festa no Mavá. E o pessoal também da DJ Side TV que está aí voltando firme e forte. Tudo bem? Estou aqui no Mavá, aqui uma super festa que está rolando do canal DJ. Para quem não me conhece, sou o DJ 2B, sou o DJ Boca, junto com o nosso amigo aí DJ 2B, junto com a família aí, canal DJ aí. Para quem curte uma boa música eletrônica, aqui é o lugar. É o canal DJ, o som que você vê.